chegando perto, o povo pode ficar esperto. Olha a festa, a nossa festa. Pro empreendedor, pra família, o agricultor, é a sua festa, é a nossa festa. Valorizando a cultura e a nossa agricultura, é na potência industrial que a gente pensa. Pelo município, o nosso princípio é fazer, fazer essa festa valer. Vê se vem com a gente, é a nona Maifest, vem aqui na primeira Expo Tupandi. E vai ter de tudo, da cultura e agricultura, pode vir na primeira Expo Tupandi. Vê se vem com a gente, é a nona Maifest, vem aqui na primeira Expo Tupandi. E vai ter de tudo, da cultura e agricultura, pode vir na primeira Expo Tupandi. Vem pra nona Maifest, primeira Expo Tupandi, dias 5, 6, 7, 9, 12, 13 e 14 de maio de 2023. Essa vai ser sucesso!